A bovinocultura de corte é uma das áreas mais lucrativas e bem estabelecidas no Brasil. Neste ano, a projeção é de que o rebanho ultrapasse as 238 milhões de cabeças e a produção de carne chegue à marca de 10 milhões de toneladas. Vamos conhecer algumas raças que têm tido bom desempenho. O Cenepol é uma raça relativamente nova no Brasil, mas vem atraindo a atenção de muitos criadores, principalmente pelo bom desempenho no gado de corte. Rústicos, bem adaptados ao calor graças ao pelo vermelho, dóceis e com grande aptidão materna, além de uma carne macia, com textura e ganho de peso precoce. O Cenepol é a aposta do Luiz, que cria animais puros de origem em Minas e Goiás. Ele destaca o bom desempenho no cruzamento industrial a pasto e a boa conversão alimentar. Come menos e ganha mais peso. Um touro como este, de 20 meses, chega aos 450 quilos. É um animal que se adapta bem a qualquer tipo de criação, um sistema intensivo, um sistema extensivo, né, a pasto. E hoje o Cenepol a gente tem tido um feedback muito bom por conta de ter se inserido nos mercados de carne de qualidade. Os zebuínos também têm grande destaque. O Guzerá, por exemplo, tem esses chifres grandes que atraem a curiosidade. Pela rusticidade, foi muito usado para transporte no café e chegou a ser uma das principais raças do país. Também se destaca pela aptidão materna. Já o Nelore responde por 80% do rebanho nacional. O Evandro cria 4 mil touros para genética em Formosa, Goiás. Um touro de 2 anos e meio atinge os 600 quilos. E o cruzamento com Angus resulta em alto potencial da carne. A carne do Nelore hoje já tem modificado, melhorado muito através da avaliação genética dos animais. E hoje o que a gente está introduzindo no Nelore é o chamado marmoreio da carne. Criar zebuíno hoje é um bom negócio? É um bom negócio. Como todo negócio, tem o risco, mas que é um bom negócio, desde que você esteja preparado para isso. Não seja um amador, é um bom negócio. O Braford é outra raça que surgiu de uma necessidade da pecuária de corte brasileira, voltada para a qualidade da carne, mas adaptada ao clima tropical e com precocidade. Precoce na reprodução, com fêmeas maduras entre 14 e 18 meses, e também na terminação. A raça tem novilhos prontos para o abate entre 18 e 24 meses.